Eu falo sempre, eu só temo a Deus, mas sempre eu peço para, como eu for lutar lá dentro, nem eu e nem meu adversário sair bastante machucado, entendeu? Mas é luta, né? É, nem tudo que a gente pede acontece, né? Então, mas graças a Deus aconteceu, não foi nada grave, nós já estamos acostumados com isso. Mas uma luta boa, né? Gostei da luta. Esperava mais um pouco meu, eu travei um pouco ali, mas foi muito bom. Treino bastante, entendeu? Eu treinei para desligar ele mesmo na mão, entendeu? Mas ele também treinou, né? Ele também treinou e eu sei que ele treinou duro igual eu, mas eu fui feliz, entendeu? De dar uma queda nele, botar um cotovelozinho nele. Mas eu prometo a galera, sempre eu vou prometer a galera dar o máximo meu lá dentro e sair com a vitória, isso que é importante. Eu queria ter dado um nocaute ou uma finalização. Mais importante é a vitória, como eu sempre falo, eu já falei para você, já falei para todos que me conhecem que eu quero sair com a vitória, não importa como. Eu fico muito feliz, né? Porque eu já tô tiozão, né? Eu sou um dos tiozão aí, da galera aí, e eu vou ser pai, isso, porra, eu acho que eu vou ser um dos melhores pais do mundo. Tem meus irmãos que me conhecem, que eles sabem o tanto que eu sou querido pelos meus sobrinhos, que eu consegui dar carinho aos meus sobrinhos tudinho. E eu tenho certeza que eu vou ser um dos melhores pais. O próximo passo é eu treinar mais. Eu treinar mais pra mim dar show lá pra galera, a mostrar pra galera que uma saranduba tem capacidade de chegar lá no cinturão. Eu vou dar um abraço na minha mãe, no meu pai. E toda vez que eu luto, eu vou pra lá, né? Aconchego do pai e mãe é muito bom, né? Então, uma semaninha eu passo lá e uma semana eu já volto pro treino. Porque eu quero ser um dos melhores. E o segredo é treinar e treinar com as pessoas certas. Ter os amigos certos, entendeu? Andar com as pessoas corretas. E eu queria dizer outro recado aí, né? Que eu estou montando um projeto social, que qualquer pessoa que quiser patrocinar o meu projeto social, como eu não tive a capacidade de treinar menino, criança, comecei a treinar já homem, com 24 anos, e o meu projeto social, criança não paga. E tem meu irmão que dá aula, mas aí eu estou precisando de um apoio. Entendeu? Porque é eu que estou tirando do meu bolso, meu irmão também está tirando do bolso dele o tempo, então estou precisando de um apoio para o meu projeto social, porque é um sonho meu, né? Eu comecei a treinar com 24 anos, agora imagina uma criança começar a treinar com 8 anos, não vai ter para ninguém, entendeu? E eu tenho certeza que eu vou arrancar mais uma saranduba de lá de dentro.